Pronto, Ronaldo, estamos ao vivo. Mais uma vez aí, Luiz, levando essas novidades, ou seja, levando as informações para o seu público do Viajando para Orlando, que está todo mundo querendo saber novidades, querendo saber como é que vai ser essa intensidade do furacão que já está previsto passar por terra em Central Florida, hoje já com algumas previsões também de passar pelo lado de Tampa. Nós estamos acompanhando desde ontem, hoje pela manhã, já estamos vendo todas as tendências. Inclusive o volume desse furacão, a intensidade que ele vai ser, mas dentro das precauções, dentro do que o governo está se propondo em avisar e colocar todo mundo bem alerta, eu acho que a proporção dele vai ser bem menor do que o último anterior, que foi o Matthews, né? Que foi a categoria 4, bem menor do que esse, mas assim, uma outra época e hoje nós temos assim mais recursos. Temos mais forma de resolver as situações que pode vir a aparecer no furacão da domingo para segunda, já com uma tendência de uma categoria 3, né? Uma categoria 3 com 120 milhas por hora de vento, podendo ser menos, até vamos esperar que seja até menos, com uma tendência de ele seguir para o lado oeste para Tampa, afetando um pouco a área de Tampa, já que Tampa é uma área de praia com muitos canais, então tem água, e onde tem água realmente o vento joga muita água para fora, né? Muitas pessoas que resolveram sair daqui de Orlando e ir para Tampa hoje realmente não vale a pena voltar, vale a pena continuar no ponto seu de referência, tentar ir resolvendo por lá mesmo, porque aqui praticamente os hotéis em Orlando estão todos lotados. Muitas pessoas que já vieram do sul da Flórida, hoje quem está no sul da Flórida praticamente está usando o que tem de material para poder colocar em janelas, colocar com mais precauções, já que eles evacuaram toda a área de Miami, e Miami Beach já 3 dias atrás, e hoje já evacuando toda a área de Miami. Key West, a área de Key Largo, Key West é onde ele vai entrar em categoria 4, praticamente eles já estão. Totalmente avisado, todo mundo está super avisado, todo mundo sabe que tem que sair. Tudo que tinha que ser feito está sendo feito. Tudo que eles avisaram realmente foi com bastante antecedência, todos tiveram a oportunidade de se precaver. Quem realmente é temeroso saiu daqui da Flórida, subiu, está indo para outros estados. Quem conseguiu pegar voos e sair daqui também para fazer um outro roteiro turístico também fez. Quem não conseguiu, já está mais ou menos organizado para hoje ficar mais tranquilo. Os parques temáticos estão abertos hoje, não vai abrir domingo e segunda, mas o pessoal está tranquilo, está sabendo exatamente como proceder, tem aviso, está tendo as informações nos hotéis, e com isso é mais um furacão que vai passar. E obviamente que a gente esperava que não fosse passar aqui na Terra, mas se toca aqui em Central Florida. Vamos entender que é porque tem que ser. E a precaução que todo mundo já tomou, eu acho que dá para prever tudo normalizado, né? Apesar que o shopping Premium Outlets Mall da International Drive, da Vineland, e o Florida Mall anunciou que vai abrir na segunda, mas eu acho meio fora de uma normalidade abrir na segunda, sendo que todas as pessoas ainda estão ainda se reorganizando em casa, se reestruturando dentro da necessidade de cada um, esperando que não tenha nenhum estrago, nenhuma perda de nada por aqui, mas se tiver que ter tendência de faltar luz, problema de água, alguma coisa, as pessoas vão ter que se reorganizar na segunda-feira. Com isso, não é muito normal segunda-feira ter outlet aberto, nem tampouco shopping. Mas vamos entender que o que eles colocaram é o que é. E se estiver aberto, perfeito. Se não estiver aberto, cada um fica no seu hotel. Quem estiver em casa, em casa. E na terça-feira, com certeza, tudo já vai estar normalizado. Os voos hoje ainda estão normais até as 5 horas da tarde. A previsão, como nós falamos ontem, 5 horas da tarde o aeroporto fechar. Tem voo subindo. Hoje pela manhã tivemos alguns amigos embarcando pela TAM, 9 horas da manhã, com 1 hora de atraso para São Paulo. Os voos domésticos também acabou enrolando um pouco, muita gente querendo voar de última hora, então nem todo mundo conseguiu voar. Mas está tudo bem organizado, tudo muito organizado, o clima está maravilhoso, não está ventando, está sol. Alguns meios de segurança já foram
colocado em alerta, como a listagem do shelter todo para o pessoal todo que realmente se sente menos seguro ir para o shelter. Não é para o turista fazer isso, o turista tem que ficar no seu hotel. É realmente medida de segurança para você ter alimentação, para você ter água, para você ter coisas, para você se manter por 2 dias. Todo mundo está totalmente 100% seguro, gasolina 100%, não tem ninguém que esteja falando que não se preparou. Todos estão super, super preparados. Muitas pessoas até usaram até uma preparação aos extremos, colocando os tapumes, né, aquelas madeiras na janela Verdade. e tudo mais, em áreas que não precisaria, mostrando em vivo e tudo mais, mas isso faz parte. Cada um tem que saber exatamente onde ele se sente mais confortável. E, obviamente, se ele está se sentindo seguro assim, melhor para os governantes, que é menos uma pessoa que, de repente, fosse precisar de algum tipo de socorro. Verdade, Ronaldo. E Ronaldo, hoje, na Disney. Você tinha falado agora há pouco, é verdade, até cheguei a publicar lá no site. O funcionamento no Magic Kingdom é até as 9 horas, mas não tem aquele o Happily Ever After, né, o show de encerramento. O Epcot, eu acho, também não vai ter o Illuminations. O Animal Kingdom, também o Rivers of Light, não tem hoje. Amanhã também fica fechado e na segunda, né, Ronaldo? Exatamente, pela listagem que nós temos, Parque Aquático, Blizzard Beach, Typhoon Lagoon, World Sport estão fechados. O Disney Springs vai estar aberto até as 9 horas da noite, todo o restaurante, as atividades que tem lá normalmente vai estar aberto. O Animal Kingdom e o Hollywood Studio, como você falou, está aberto até as 7 da noite. O Magic Kingdom e o Epcot também aberto hoje até as 9 horas da noite. E o Universal Wild of Adventure aberto até as 7 horas da noite. E o SeaWorld, e o Discovery Cove e o Busch Gardens aberto até as 5 horas da tarde. Todos os parques já declararam que vão estar fechados domingo e segunda, voltando à normalidade na terça-feira, já 9 horas da manhã. Então, atividade normal, terça-feira, 9 horas da manhã, todos os parques temáticos abrindo. Legoland está fechado hoje, sábado, domingo e segunda, reabrindo na terça-feira também. Certo, Ronaldo. É exatamente isso daí que eu li também. Mas assim, de resto, Ronaldo, os hotéis aí você disse que já estão bem lotados, né? Estão totalmente lotados. Ontem nós conseguimos colocar pessoas em hotéis fora daqui da área turística, porque também não precisava estar na área turística, eram pessoas que estavam vindo de Miami para viajar hoje pela manhã pela TAM. Então nós colocamos no Hampton Inn Downtown Orlando, que é um hotel super maneiro e bem novinho, conseguimos diária lá, estava difícil conseguir na área do aeroporto, estava tudo lotado, mas conseguimos lá. Nessa área turística aqui já não tinha, pelo menos os que nós recorremos para fazer a reserva. E foi tudo tranquilo, o pessoal já voou, já está indo lá. Um deles é jogador de basquete do Flamengo, venezuelano. Que bom que ele está indo já para treinar com o nosso time aí. Preparação total, negão do Verdade, basquete. é. É isso aí. E uma outra coisa que é importante o pessoal saber, Luiz, é para eles se manterem com seus documentos, tá? Pega o seu documento, coloca no bolso, guarda ele contigo, porque se em algum momento você, por acaso, precisa ser retirado de algum local, se for, não vai acontecer. Mas é bom você estar com o seu documento na mão, principalmente os adultos, né? Estarem com seus documentos individualmente e documento de criança com um dos adultos também. Outra medida de segurança é sobre o consulado brasileiro, eu vou ler aqui, tá? O que foi escrito sobre o consulado brasileiro, só para o pessoal saber que se por acaso ele estiver em Miami, em alguma situação, em algum shelter, em alguma situação que ele precise do consulado brasileiro, o que foi editado ontem foi o seguinte: o consulado geral trabalhará em regime de plantão consular entre os dias 7 a 11 de setembro, quinta-feira a segunda-feira, ou seja, quinta-feira que já passou, a segunda-feira agora, que é o dia do furacão aqui, que já passou lá em Miami, em razão da passagem do furacão Irma pela Flórida. Para casos de comprovada emergência, não crie emergência onde não é emergência, ok? Inclusive, localização de brasileiros, em caso de pessoas que estejam no Brasil, não está localizando seu filho, seu amigo, seu parente e tal,
e você não está localizando, não entre em desespero, aguarde, porque pode estar sem sinal de telefone, pode estar com algum momento que não esteja conseguindo se comunicar, aguarde. Mas ele está falando, em caso de localização de brasileiro, estão disponíveis os seguintes números. Obviamente que você pode ligar, mas não quer dizer que você vai ser atendido na mesma hora, as pessoas podem estar ocupadas, cada um tem a sua necessidade, também estão de plantão, não estão trabalhando normalmente, estão de plantão, pode ser uma pessoa, duas, três pessoas. Então eles botam os telefones aqui, que depois eu vou botar aqui na telinha, bem pertinho assim, por aqui assim, ó. Opa, dá pra ver sim. Mas eu vou falar também. Tá. Dá para ver bem, Luiz? Dá sim, Ronaldo, dá pra ver. Dá para ver bem. Então vou falar aqui os números, que é todos eles, código de área 305, que é Miami, código de área 305, 801-6201, 801-6201. O segundo telefone, 285-6208, 285-6208, 285-6258, 285-6258, 285-6251, 285-6251, 285-6213, 285-6213. Vou botar um pouquinho aqui, deixa eu ver se está aparecendo. Que aí fica na tela, Dá sim, dá pra também ver, ajuda Ronaldo. o pessoal ver também em vídeo. Tá ótimo. Continuando aqui o memorando que eles colocaram, eles continuaram escrevendo. No Brasil encontra-se disponíveis os seguintes números telefônicos. Então eles estão dispondo de número no Brasil, para caso pessoas queiram perguntar alguma coisa relacionada a quem estava em Miami ou qualquer outro tipo de necessidade, eles botaram núcleo de atendimento a brasileiros. Núcleo de atendimento a brasileiros com código de área 61, que é Brasília. Código de área 61, que é Brasília, com o seguinte número: 55 61 20 30 8804. Então, número, código de área 61, eu acho que é Brasília, número 20 30 8804, é o número que eles estão aí no Brasil atendendo para caso pessoas queiram saber informações. E outro plantão também da assistência consular em Brasília, que eles colocaram, plantão da assistência consular em Brasília. Agora que eu estou vendo que é Brasília, nem tinha lido, Luiz, desculpa Não aí. tem Mas problema. aqui é ao vivo e a cores, É aqui é lógico. ao vivo. Aqui é ao vivo, não tem nada de decorar antes para depois ficar falando. Isso É. na hora. É, então, em Brasília, o consulado também está se dispondo no número 5561-98197-2284. Então, 98197-2284. Vou botar aqui para o pessoal poder ver também. É, esses daqui, ó. Esses números. Beleza, Ronaldo, dá para ver sim. Deu para Joinha. ver aí? Beleza, deu sim. Então, esse é direto no Brasil, é uma forma também das pessoas poderem estar ligando sem ter custo nenhum, diretamente aí no Brasil. Quem ligar o 305, aí é telefone daqui, então com certeza tem custo. Ele coloca mais aqui informação: o telefone de emergência das autoridades norte-americanas, que é o que eu já falei em vídeo contigo, quando você precisar de emergência, 911. Então, qualquer um que precisar de alguma emergência, liga o 911. O que é isso aqui? Opa, Opa. emergência, emergência, lanterna, lanterna, é o 911. Então, quem precisar de emergência, liga o 911. E o telefone para informações sobre serviço de assistência. Serviço de assistência é o 311. Então, emergência 911, que é o 911, para qualquer situação, e o 311 para assistência. E se você tiver em hotel, precisar também de algum recurso, alguma coisa, você liga direto 0 para o atendente no front desk. Ok? Então, Joia. isso foi o consulado americano dando essa informação, e o consulado geral estará fechado entre o dia 7 a dia 11. Dia 11 é segunda-feira, 11 de setembro, segunda-feira. Então, eles já colocaram que estaria fechado dia 7 ao dia 11, quinta-feira a segunda-feira, em razão da passagem do furacão Irma. Por esse motivo, não haverá atendimento regular ao público
a depender da situação, o período de fechamento do consulado geral poderá ser estendido. Então, para a pessoa entender que dia 11 é segunda-feira, vai estar fechado. Dia 12, terça-feira, poderá estar aberto, mas dependendo da necessidade, poderá estar fechado. Mas como eles estão se dispondo nesses telefones aqui, caso pessoas percam documento, caso pessoas percam algum documento que não tenha como pegar seu voo na terça-feira, o consulado vai estar de plantão, ele te dá um documento de viagem para você poder embarcar no seu voo. Sem esse documento de viagem, você não embarca em avião nenhum. Então, se você perde um passaporte, se você por acaso não acha o seu passaporte na sua mochila, na sua mala, entre em contato com o consulado para você imediatamente pegar um documento de viagem para você fazer o seu embarque no aeroporto, ok? Os agendamentos feitos para essas datas serão cancelados. Isso é mais para o pessoal local ou para alguém que de repente já tinha perdido algum documento, estava agendado para fazer algum documento. Então, estou informando que os agendamentos feitos para essas datas serão cancelados. Os funcionários do consulado geral trabalharão nesse período somente em regime de plantão, galera. Regime de plantão, eles não estão lá fisicamente, eles estão de plantão, atendendo telefone em algum lugar e marcando com você na sua língua, falando em português, em algum lugar, na porta do consulado, na porta do McDonald's, sei lá onde, para poder atender a sua necessidade, se houver essa necessidade. Espero que não haja. Plantão consulado para atender chamada de emergência. Então, isso aqui foi o memorando que o consulado brasileiro se colocou, né? Foi o print do site deles, nós printamos. Está aqui as informações sobre o quadro para quem realmente for precisar de ajuda do consulado brasileiro. Espero que ninguém precise. Sobre algumas emergências que o pessoal tem que buscado, que é tipo lanterna. Tá difícil achar lanterna, mas você tem o Walgreens, você tem o Walmart, você tem 7-Eleven, você tem posto de gasolina, você tem CVS, você tem lojas pequenas, lojas se põe às vezes vender tipo de lanterna tipo essa aqui, que é bem prática, que ela tem 50 horas de durabilidade, porque ela é de LED. Então, ela é bem prática. Essa é aquelas que se usa em caverna, né? O pessoal quando vai para dentro de caverna nadando, ou sei lá, minerador, eles usam essa na testa, que é bem prática, que você não precisa ficar segurando, né? Você botou aqui, pronto, onde você estiver andando, ela vai te direcionar até que você tem encontrado em alguns lugares, porque as lanternas normalmente não está se encontrando, mas essa daqui tem encontrado. Não, isso aqui foi comprado ontem no Walgreens, foi comprado no Walgreens. E aqui está as dicas dela. É bem prática, muito prática, por sinal. É ajustável e ela é de 50 horas, Luiz. 50 horinhas. Aguenta pra É caramba, muita bicho. coisa, Ô, né, lanterninha Ronaldo? boa. Ô, lanterninha boa, cara. Pensa numa lanterna que vale uma alimentação. Essa lanterna é uma alimentação. É verdade Porra, mesmo. só em ter essa lanterna na testa, tu tá se alimentando. Mas esse aqui é pro pessoal que às vezes ainda tá buscando lanterna, só pra saber que essa lanterna ainda está se encontrando, quem se tocou nesse tipo de lanterna. O pessoal quer mais a lanterna física, né? Ah, é física não, a lanterna de mão. É verdade. Regina, espera só um minutinho. Você pode, a Regina está falando, pode pegar na mão também, pode botar no braço, É pode verdade. falar é maneiro, entendeu? Ô, E Ronaldo, é ajustável. deixa eu te perguntar uma coisa, Ronaldo. Aí, assim, em matéria de Fala, Luiz. trânsito e tal, tá tudo tranquilo. Tudo tranquilo. Hoje eu vim de casa até aqui em 15 minutos. Geralmente eu levo 25, hoje em 15 minutos, super fácil, assim, a rodovia está super tranquila, está tudo fechado, né? Os outlets estão fechados, então com isso diminui muito a quantidade de pessoas se locomovendo para um lado para o outro, escola fechada, então diminui 65% do trânsito em relação ao dia normal Entendi. e vai ficar assim o dia todo. O pessoal está no parque agora, quem foi consegue também. Então o trânsito vai estar tranquilo o dia todo, hoje, amanhã mais ainda. Amanhã ainda vai estar mais tranquilo ainda,
E sempre orientando as pessoas para não ficar andando à toa para um lado para o outro. Se você já está em casa, se você conseguiu o seu dia livre, você não tem que trabalhar, fique em casa, se organiza, fica vendo a TV. Se você está num hotel de turista também, procura manter foco em fazer alguma coisa certa. Se você quiser ir no Toys R Us agora. Até lojas mesmo, as lojas estão abertas, não é shopping, as lojas estão abertas. Comprar um joguinho que você gosta, um baralho, tem gente que gosta de jogar baralho, tem outro que gosta de jogar dama, tem outro que gosta de dominó. Faça alguma coisa para você se distrair, para você não ficar só olhando a televisão, nem olhando a tela do seu telefone. É Manter verdade, a Ronaldo. bateria ligada, manter seu telefone com a bateria ligada. Use só na hora realmente que você queira ver alguma coisa, já viu, desliga, não fica gravando vídeo o tempo todo, você não precisa gravar o que você está vendo, isso daqui não vai te dar ibope, isso daqui não vai te dar nada diferente a uma experiência que você vai ter. Então, não fica gastando seu celular gravando um monte de cena, um monte de coisa, porque na realidade, em alguma hora você pode precisar do telefone e acaba não tendo bateria no seu telefone. Seu telefone também você tem a opção de usar. Pelo menos o meu tem, acho que todos os telefones têm, quer ver? Ah, tá aqui, ó. Usar lanterna. Acho que todos os telefones hoje têm, e obviamente que você vai usar a sua lanterna quando você realmente precisar, e não a toda hora você achar que vai estar usando uma lanterna, né? Verdade, Então, boa dica, Ronaldo. gasta bateria. Mas, no geral, é isso aí, Luiz. Eu acho que essa categoria 3 que está se prevendo aqui, com um furacão passando com 120 milhas por hora, dentro do que já se foi colocado de segurança, a gente não vai sentir essa força tão grande. Vai sentir que tem força fora, mas não dentro dos recursos que nós colocamos para a nossa segurança. Mais um furacão que vai passar de todo mundo está se reorganizando melhor ainda para o futuro, cada vez mais nós aprendemos. O meio todo de comunicação também trabalha de forma para orientar todo mundo. Os governantes trabalham sempre para melhorar cada vez mais a segurança. E tudo passa e depois as pessoas vão ver que realmente funciona. E a gente não pode ter medo de uma coisa que estamos há uma semana falando e Exato. tomando precauções. Quando você vê perda nas ilhas, é coisa sem controle. Você não tem como numa ilha dar tanta segurança como em terra. Então você não tem como controlar o furacão quando está passando numa ilha. Por isso você vê muita desgraça, você vê muitas perdas quando está falando em ilhas. Agora, em terra, realmente a gente tem como se precaver, tem como resolver. E várias pessoas já passaram hoje aqui, já ligaram também, já perguntaram, já mesma coisa, eu vou falar sempre para vai derrubar o seu hotel, vai quebrar a sua janela. Ah, mas no banheiro, isso é você que vai decidir. Decide como sentado, atrás do móvel, cegadinho. Você pode olhar na janela e ver o vento, ver a chuva. Vai ter barulho? Vai ter muito barulho. Com certeza vai ter barulho. Tem que ter barulho. É vento, chuva o tempo todo. Então vai ter barulho, vai ter chuva e você se mantenha seguro dentro do seu quarto. Se você está no quarto, quer ficar dentro do banheiro? Fica dentro do banheiro, enche a banheira de água, mantenha a sua banheira de água cheia, porque se falta água, fecha a água no hotel, você pelo menos tem água ali na banheira, não quer dizer que vai demorar mais do que 6, 7, 8 horas sem ligar a água de novo, às vezes demora um tempinho, mas fica um dia, mas você tem água na banheira. Você tem água saudável para você beber, para você lavar seu rosto, para você fazer sua higienia. Como é que fala, Luiz? Fala para mim. Higiene. Para falar Isso se aí, fazer sua escovar seus higiene, dentes, isso. lavar seu rosto. Então você tem tudo isso já em mão. Se você achar que não está seguro dentro do quarto, se você está num hotel que é fechado de corredor, se você quer ir para o corredor do hotel, você pode ir para o corredor do hotel, bota seu travesseirinho lá, deita no corredor. Tem gente que faz de tudo que é maneira para passar esse momento. Tá? Não pensa que assim a pessoa fica dentro do quarto. Não, ele fica ansioso,
pessoa fica ansiosa, ela pega algumas coisas, bota no corredor, deita no corredor, porque é onde ele fala, aqui não tem janela, então me sinto mais seguro aqui. Perfeito. O que eles recomendam é você não ir para o lobby do hotel, porque no lobby do hotel é onde, se tiver alguma emergência, é onde vai entrar o bombeiro, é onde vai entrar o paramédico, é por onde eles vão entrar para ver como eles vão proceder em algum tipo de solicitação de emergência. Então, o lobby eles pedem para você não ficar. Se você está num hotel de elevador, você está no 10º andar, está no 5º andar, está no 6º andar, mantenha-se focado que você, se tiver que ter algum tipo de procedimento, não é para sair descendo, correndo para o lobby, porque você não vai ver nada pegando fogo, você não vai ver nada se destruindo, você não vai ver nada caindo. Então, mantenha o foco de emergência quando for preciso, dentro do que eles vão estar recomendando. Por isso que se recomenda ter uma lanterna, porque se você tiver que realmente descer, não tem elevador, você vai descer por escada, você vai estar iluminando a escada. Mantenha sempre segurando o seu corrimão da escada, não acha, não saia correndo, não corra, nunca correr. Emergência não é para você sair correndo. O que você viu no Setembro 11 em Nova York foi uma outra situação. Então, não é para sair correndo, é para você fazer de uma forma segura. Forma segura é caminhar, saber que você está segurando em coisas que você realmente não vai levar um tombo, tá? Então, pensa que tudo que você fizer para sua segurança é para você dar segurança para quem vem atrás ou para alguma situação que seja necessária. Eu não estou aqui falando que vai acontecer nada disso, eu só estou te orientando como você proceder em termos de segurança. Procura ficar dentro do seu quarto do hotel, se você não estiver confortável dentro do quarto, como o outro já falou, eu vou ficar no banheiro, então fica no banheiro. Se você achar que não deve ficar no quarto nem no banheiro, fica no corredor do hotel, se por acaso você não se sentir seguro. Mas eu acho que todos vão estar seguros, e quem tiver em um hotel aberto, aí mais ainda mesmo tem que ficar dentro do quarto. Se você se sentir muito inseguro dentro daquele quarto, aí sim você fica dentro do banheiro, numa área onde não tenha janela, ok? Essa é a recomendação para você não ficar tão temeroso, porque naquele momento é único, é só seu. Não tem como você compartilhar com muitas pessoas, é você e quem estiver ao seu lado. Então, isso aí todo mundo recomenda. Se mantenha tranquilo, se mantenha no mesmo local, não saia se movendo para nenhum lugar, porque você pode ser o alvo se você sair para algum outro canto. Então, fique no mesmo lugar onde você estava proposto a ficar desde o início até o final. Tá ótimo, Ronaldo. Então, Luiz, mais alguma pergunta que você acha que o pessoal de repente está querendo saber? Não, Ronaldo. O pessoal, Aí. eu sei que o pessoal perguntou ontem como que vai, quando que isso daí vai estar já mais calmo, se é a partir do dia 13 ou não, mas é tudo coisa que agora a gente vai estar conjecturando. Tem mesmo que aguardar e saber o que que vai acontecer. Exatamente. O certo é ir vendo a reportagem, vendo o news, né, para saber exatamente onde foi que. Porque os jornalistas estão pela rua, a TV está na rua o tempo todo, então eles estão buscando notícia onde está o mais afetado. Logicamente que, de repente, ele não vai vir aqui no meu escritório onde nada foi afetado, ele não vai na minha casa onde nada foi afetado, ele vai buscar os lugares que foram afetados, que é o setor de emergência. Do mesmo jeito que o 911 recebe comunicado, eles também recebem comunicado para levar notícia para as pessoas verem aonde não devem mais na frente estarem passando. Então, se cai uma árvore milenar, sei lá, de 200 anos, quantos anos for, caiu em cima do fio, derrubou o fio, acabou a luz, ali tem emergência. Ali os caminhões já vieram do norte, já desceram tudo, tá caminhão para tudo que é lado de emergência, que são os caras que trabalham com eletricidade, e essas pessoas não vão estar dormindo, essas pessoas não estão em casa, essas pessoas estão trabalhando. Então, eles vão estar indo para os lugares de emergência para cortar árvore junto com o bombeiro, para poder pegar fio de eletricidade, tentar de alguma maneira colocar a coisa funcionando o mais rápido possível. Então, aí eles vão estar mostrando em TV. Se você tem a televisão funcionando, você vai ver essas pessoas em diferentes lugares mostrando. E você vai saber que ali você não deve passar pelo menos por umas 8, 10 horas, porque vai estar sendo consertado. Mas, de outra forma, já se prevê que depois de 10 horas da manhã, tanto é que o Primo está previsto abrir e o Florida Mall está previsto abrir. Na segunda-feira, após 10 horas da manhã, já subentende-se que todo mundo vai poder estar circulando na rua
Não em todas as áreas, porque vai ter alguns danos de árvores caídas, telhado que voa, alguma coisa nesse sentido. Não em todas as áreas, mas que subentende-se que você vai ter como chegar onde você quer por algum meio de rodovia ou ruas que você tem acesso a chegar onde você quer. Se por acaso não tiver, eles vão estar avisando e falando: não tem como sair de casa, não saiam de casa até tal hora. Então todo mundo vai estar avisado. Mas já se sabe que na terça-feira todos os parques vão estar funcionando, todos os shoppings vão estar funcionando e supostamente o aeroporto também vai estar funcionando na terça-feira. Então, para quem tem voo que foi cancelado, manter-se em contato com a aviação aérea. Para quem tem a necessidade de voar o mais rápido para o Brasil, ou para qualquer outro lugar, manter-se informado e se ele já remarcar o seu voo, procura manter a data que foi remarcada, para você não perder depois de ser agendado para outra data mais distante. Se você achar que a data ficou muito longe, que você tem como voar antes, vai para o aeroporto, tenta voar, tenta fazer o seu voo. Não quer dizer que você não vai conseguir. Pode ter cancelamento, pode ter alguma coisa de repente que você consegue se encaixar. Isso aí é o que eu recomendo. Se você tem necessidade de voar logo rápido e marcou para quinta-feira e você terça-feira está disponível para tentar, vai para o aeroporto na terça. Tenta embarcar, quem sabe, né? Então, essas são coisas que só a pessoa mesmo pode estar lá e resolvendo por si próprio. O telefone às vezes não resolve, mas pessoalmente, com certeza, acaba resolvendo. Tá ótimo, Ronaldo. Ronaldo, muito obrigado por você mais uma vez estar aí contando as novidades para a gente e atualizando a respeito do furacão. Pode ter certeza que você está conseguindo acalmar muita gente, tanto aí quanto aqui no Brasil, viu, Ronaldo? E para mostrar que isso daqui realmente está tranquilo, ou seja, tranquilo no sentido que a gente tem que manter o foco da tranquilidade, amanhã eu vou estar aqui de novo no escritório. Está vendo aqui, ó? Não é na minha casa, não. Isso é no escritório. Então Verdade. amanhã eu vou estar aqui no escritório. Se você quiser mais uma vez, eu sei que é seu domingo, é seu dia de folga aí para ficar com a Manu, se divertir um pouco. Mas se você quiser fazer outro vídeo amanhã, a gente faz de novo, já mostrando Beleza, um mano. pouco mais. Tudo que já está se vendo aí, mas assim, dando o passo a passo de como a gente está sentindo esse trajeto desse furacão que está vindo, que amanhã ele já vai estar em Miami, 2 horas da tarde ele está subindo, e com a tendência de madrugada está passando por aqui, mas assim, a gente tem como passar como está realmente a situação aqui de tempo, se tem muito vento, se já está começando a chover. Eu vou estar aqui amanhã, domingo, de novo no escritório. Todo domingo eu estou, mas amanhã também estarei. E com certeza, segunda-feira, se eles deixarem eu sair de casa, de carro, estarei também aqui na segunda-feira. Eu faço questão de estar presente aí, falando com as pessoas, informando, mostrando para eles que realmente é assim. A gente não tem esse controle, mas a gente não tem que ter medo. A gente tem que seguir. Quer dizer, nós temos que seguir em frente. E sempre buscando a segurança. Lógico que Claro. falou, tem que estar em casa, eu vou estar em casa. Não, não adianta eu querer fazer algo porque eu não sou bombeiro, não sou médico, não sou paramédico, não sou a polícia, não sou ninguém para poder resolver nesse aspecto. Mas eu tento, através desse meio de comunicação nosso, passar para as pessoas, até mesmo para minha família. Minha família também está preocupada, todos estão preocupados, todos estão perguntando, todos querem saber. Eu sempre Verdade. falo para eles: você quer saber a realidade? Vê o vídeo. Vendo Viajando para Orlando, vendo Orlando Ticket Online, que eu vou fazer daqui a pouco. Joia. Vai vendo o Facebook, porque você ali pelo Facebook, você vai ver que está tudo caminhado, ou seja, está tudo encaminhado. Eu só recomendo para, se tiver alguém que tenha familiares em Tampa, porque agora começa aquela coisa. Quem está em Orlando já está mais ou menos organizado e mais ou menos ciente que foram cancelados, que não vai viajar, que não vai chegar, que já está todo mundo já estruturado, com água, com comida, com coisas dentro do hotel, na casa. Aí começa hoje a preocupação para quem foi para Tampa. Ah, mas meu filho foi para Tampa. Ah, mas o meu outro chegou em Tampa. Mas o outro está em Tampa. Fica tranquilo, eles também estão lá fazendo tudo que eles têm que fazer. Já tinham feito. Agora eles vão fazer um pouco mais, porque já tem uma previsão de ter um vento mais forte lá em Tampa. Então, com isso, as pessoas começam a tomar providências melhores para poder ter menos danos em termos de material, qualquer outro tipo de desconforto que eles passam a ter
é uma necessidade diferenciada, porque já se prevê que entrando por Miami em categoria 4, chegando em Orlando, já com a tendência de um pouco para o lado oeste, que é Tampa, então tem uma tendência de chuvas mais fortes, vento mais forte em Tampa. Então as pessoas começam, daqui a pouco você vai ver isso aí na Globo, eles começaram a falar um pouco mais sobre Tampa, coisa que eles não estavam falando. Então agora eles começam a falar um pouco mais sobre Tampa, e com isso aí começa a aparecer aquelas pessoas que têm os amigos em Tampa, que têm os parentes em Tampa, mas que também estão acostumados a ter procedências em caso de furacão, em caso de tornado, ou em outros casos de tropical storm. É uma área também que tem muito vento forte, tem muita chuva também, às vezes, e eles estão acostumados a proceder para poder ter toda a segurança. Então, vamos pensar que também o pessoal em Tampa vai sair dessa daí na boa, super seguro, e todo mundo na terça-feira já vai estar preparado para a sua normalidade de vida. Quem saiu de Orlando, quem saiu do sul da Flórida, vai estar voltando já depois de terça-feira, né, porque já subentende-se que na Georgia, em Atlanta, a velocidade do furacão que passou aqui já passa por lá com 30 milhas por hora, ou 20, ou menos, ou nada. Aí é a hora que o pessoal já tem que pegar seu carrinho e descer, porque voltar para casa para se reorganizar, ver o que realmente tem que cuidar. Sempre tem uma parte de limpeza, né? Você reorganizar de novo sua vida, reorganizar de novo as escolas das crianças, dos filhos, e o seu trabalho, obviamente, atender a necessidade da sua empresa, a necessidade dos seus diretores, seus patrões, para a vida continuar. Porque é assim que é. A vida segue e a gente está sempre tendo novas experiências, e essas experiências que a gente leva como positiva para aqueles que são mais jovens, que vão vir ainda para passar por experiências mais na frente, já que o mundo hoje tem cada dia uma coisa diferente para nos mostrar. Verdade, eu vejo todo dia. Todo dia a gente está aprendendo, todo dia a gente está vendo, todo dia a gente tem que entender que o controle não está em nossas mãos. Verdade. Simplesmente a gente tem que aprender a controlar a nossa energia positiva. Verdade, Ronaldo. Com certeza. Ronaldo, muito obrigado pela participação. Terminamos aqui com a nossa lanterna, a cerzinha aqui já ligadinha. Boa! Porque qualquer coisa a gente está aqui. É isso aí, Ronaldo. Tá bom, Luiz? Obrigado, viu, Ronaldo? Então dá um beijo todo aí, um beijo aí para o seu pessoal, para a sua audiência, pelo pessoal que está te acompanhando e também está te ajudando nessas divulgações, para poder manter o foco da segurança de todos que estão vindo para cá e todos aqueles que já estão aqui. E obviamente que isso aí não vai ser o último furacão. E sirva aí, tudo isso, todas essas matérias aí sirva para manter as pessoas sempre em foco e saberem que também eles estão viajando, mas quando eles estão fazendo essa viagem de férias, eles têm que ter o plano B, o plano C e o plano D, e saber como ele proceder em cada situação e para quem ele recorrer e como ele fazer para ajudar também as outras pessoas que de repente não estejam preparadas para situações adversas. É verdade, Ronaldo. Muito obrigado, viu, Ronald? Então, qualquer momento aí, o pessoal também pode ficar ligadinho aí no Facebook do Orlando Tickets Online, que você pode estar transmitindo. E amanhã, conforme for, a gente volta aqui gravar mais um pouquinho. Pode voltar. Eu vou estar aqui no escritório a hora que você quiser. 8:30 da manhã eu já estou aqui no escritório. Se você quiser já fazer mais cedo para poder também o pessoal ter uma informação antecipada, né? Certo. Já que, de repente, meio-dia, uma hora, já vou estar saindo do escritório indo para casa. Verdade, mano. Se você quiser fazer mais cedo, 8:30 da manhã eu já estou aqui e a gente faz um apanhado rapidinho, né? Uhum. Sem muito detalhe também, porque aí já não é para detalhe, já é mais para a gente também estar só falando e mostrando que realmente estamos passando o passo a passo de como a gente está procedendo e como a gente vai continuar procedendo aqui no domingo e na segunda-feira já de volta, se Deus quiser, aqui no escritório. Se não for possível, de casa eu vou fazer algum vídeo de casa, se tiver internet, obviamente, se tiver luz, uhum, tiver tudo normalizado, faço de casa. E aí também, se você quiser, você me chama no Safe Live, de casa mesmo eu faço contigo. Combinado. Em casa eu não uso Skype não, mas dá para usar também. A gente usa, Ronaldo. O telefone, que acho que vai mais rápido também. Combinado. Beleza? Ronaldo. Muito obrigado, Ronaldo. Falou, Luiz. Beijo grande aí. Você um também. Bom sábado para vocês. E amanhã estamos de volta. É isso aí, Ronaldo. Um abração.